Totô. Totô. Totô ajudou. Se encontrar um velho no caminho com uma bengala na mão. Totô. Totô balu, aê, Totô babá. Totô, meu pai Omulu, ele é orixá. Totô, Totô balu, aê, Totô é orixá. Totô ajubeou. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, o balu aê, Deus te abençoe. Totô, você ajoelha e toma benção, pois ele é o velho Omulu. Totô ajoelhou, sua casa é caiada de branco. Só tem porta, não tem janela. Cuidado, seu Totô, quem cai lá dentro dela. Totô ajudeu. Auê, auê, seu cafumã. O muro é orixá. E aí, seu cafumã. Totô ajudeu. Coordenadora dos cursos Estrito Senso da Fiocruz e representante da Vice-Presidência de Educação, Informação e Comunicação da Fiocruz. Ao professor Marco Menezes, diretor da Escola Nacional de Saúde Pública e representante da Vice-Presidência de Atenção, Ambiente e Promoção da Saúde. Doutora Tânia de Araújo Melo, Tânia de Araújo Jorge, diretora do Instituto Oswaldo Cruz. A doutora Luciana Garzoni, vice-diretora adjunta de pesquisa do Instituto e coordenadora do Programa Translacional em Promoção da Saúde da Fiocruz, o FIOPROMOS. Doutora Demir Martins, vice-diretor adjunto de Educação, Informação e Comunicação do IOC. Então, a todos vocês, meu muito obrigada. Para dar início a essa mesa de abertura, convidamos a doutora Inia Cioli, uma das coordenadoras do nosso curso, que dará boas-vindas a todos.
Ine? Muito boa tarde. Me ouvem bem? Muito boa Sim. tarde, bom dia, boa noite a todas, todos, todes, aos cerca de 2.600 participantes inscritos no nosso curso de 27 estados do Brasil, 459 cidades diferentes e também participantes que se inscreveram desde a Colômbia, Portugal, Estados Unidos, Canadá, Chile, Moçambique, Guiné-Bissau, México, França, Alemanha, Cuba, Eslováquia e tantas outras partes do mundo. E quem ainda não se inscreveu, corre lá, porque a inscrição vai ficar aberta até hoje, meia-noite. Meu nome é Ine Ascioli, eu sou professora da Universidade Federal Fluminense e é com muita alegria e muita honra que hoje a gente inicia o curso internacional em Educação Ambiental de Base Comunitária e Ecologia Política na América Latina, Utopia, Esperança e Praxis, no Centenário Paulo Freire. E esse é um curso construído por muitas mãos, um curso pensado, organizado, elaborado, sonhado, gestado, a partir da pulsão que nos move em defesa da vida, em defesa da ciência, em defesa da Fiocruz, em defesa das instituições públicas de pesquisa, das universidades públicas brasileiras, das escolas públicas, do sistema público de saúde, do nosso patrimônio, que é o SUS. Esse é um curso em defesa da vida e contra todas as formas de opressão. Por isso, celebramos Paulo Freire, patrono da educação brasileira, o terceiro pensador mais citado em trabalhos acadêmicos na área de humanas no mundo. Paulo Freire, cujo livro Pedagogia do Oprimido está entre os 100 livros mais pedidos em universidades de língua inglesa ao redor do mundo. Celebramos o legado de Paulo Freire, a sua imensa importância mundialmente para as práticas em educação popular, na promoção da saúde, na defesa do meio ambiente, na defesa dos conhecimentos dos povos e comunidades tradicionais e, sobretudo, na luta por uma sociedade mais justa e mais humana. Então, sejam muito bem-vindas, bem-vindos a esse curso. E apesar da distância que nos separa, apesar da distância de um curso via internet, eu quero afirmar que estamos juntos. E viva Paulo Freire, viva Fiocruz, viva a ciência brasileira, viva a universidade pública e gratuita. Agora eu passo a palavra para o grande companheiro, professor Celso Sanches, coordenador do GEASUR, que fará também a abertura e a apresentação. Te sinto no cheiro da terra molhada pela primeira chuva. Te sinto no aroma das frutas nas feiras, naquela molengada manga, no sabor da feijoada, na música e na cantoria entoada, ali onde se insiste entre esperanças e perseveranças, onde se reexiste, onde não se admite que a história já está dada. Ali na sombra da mangueira, nas cartas escritas à mão, ali onde nascem e repousam sonhos e inéditos viáveis, ali ao lado dos que não se dão por vencidos, te sinto. Ali, companheiro Paulo, ao lado dos que permanecem de pé, te sinto. Entre esses nós que somos teu legado, te sinto. Muito obrigado, mestre Paulo. Viva Fiocruz, que a gente tem um curso repleto de emoção. Axé. Obrigado pela presença de todos, todas e todes nessa tarde maravilhosa. Clélia. Obrigada, Celso. Então, eu quero, vou iniciar então, a mesa de abertura desse evento, vou fazer as honras da nossa casa. Muito obrigada, Celso, da UniRio, que foi nosso parceiro. Muito obrigada, Ine. Prezados professores e pesquisadores, Eduardo Sessi, Marco Menezes, Tânia de Araújo Jorge, Luciana Garzoni, Ademir e meus companheiros de empreitada, Celso Sanches e Ine Ascioli. Quero agradecer a presença de todos vocês e a disponibilidade de participar desse evento no sábado à tarde. Muito obrigada.
Estou muito feliz em estar aqui realizando esse curso em parceria com o GEASUR, um grupo co-irmão ao nosso, né, de saúde e educação ambiental. Esse curso é realizado pelo GEASUR anualmente. Esse ano, na sua versão internacional e híbrida, está sendo em parceria com o Programa de Pós-Graduação em Ensino em Biociências e Saúde do IOC, sendo apoiado pelo Programa Translacional em Promoção da Saúde da Fiocruz e pela ENSP, na figura do Marco Menezes, o qual deixo meus sinceros agradecimentos. Fui apresentada ao Dr. Celso Sanches durante a realização do curso internacional de Saúde e Educação Ambiental, realizado em 2008, aqui na Fiocruz. Na ocasião, coordenada por mim e pelo meu supervisor, Dr. Mauro Guimarães, a quem presto minha homenagem e reconhecimento ao meu também grupo GPADES, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Muitas coisas aconteceram desde então, né, Celso? Os laços foram estreitados e hoje co-orientamos juntos a doutoranda Rayane Costa. Quero aproveitar e deixar aqui registrado o acolhimento e amorosidade de todos de GEASUR comigo e com meus alunos. Gratidão. Bem, falar de Paulo Freire, nosso patrono da educação brasileira, é sempre um prazer. Pois falar de alguém presente, presente entre nós e dentro de nós, Paulo Freire não só nos inspira, mas dialoga conosco por meio de tantos discípulos e seguidores de seus pensamentos. E se apresenta na figura de tantos excluídos, marginalizados e acometidos de injustiça, que gritam para serem escutados. Paulo Freire é atual, é o aqui e agora, é o futuro. Paulo Freire vive. Paulo Freire é amor, boniteza, é ética, é pesquisa, é ciência e é Fiocruz. Paulo está presente em nossos valores institucionais e no nosso plano de desenvolvimento institucional e educacional. Como referência, pois entendemos a educação como um ato político, crítico e emancipatório. Paulo Freire está presente no nosso programa Ensino em Biociências e Saúde, nosso EBS, como uma direção, base do nosso projeto pedagógico. Anualmente, realizamos a Semana Paulo Freire no IOC, uma semana de reflexão, integração, interação de toda a comunidade, com docentes, discentes e egressos do programa. A Semana Alumni Paulo Freire, criada pela doutora Tânia de Araújo Jorge. Desde 2018, esta semana tem registrado várias essas experiências em anais do evento e em vídeos no canal do YouTube do nosso programa. Além disso, dezenas de dissertações e teses da EBS refletem a obra e as ações de Paulo Freire. Paulo Freire é pesquisa, é quebra de paradigma, é transgressão, é subversão, é inovação. Como disse em sua obra Pedagogia da Autonomia, não há ensino sem pesquisa e pesquisa sem ensino. Esses se encontram um no corpo do outro. Enquanto ensino, continuo buscando, reprocurando. Ensino porque busco, porque indaguei, porque indago e me indago. Pesquiso para constatar. Constatando, intervenho. Intervindo, educo e me educo. Pesquiso para conhecer o que ainda não conheço e comunicar ou anunciar a realidade. Paulo Freire é ensino, mas é pesquisa. É pesquisa e ensino. Paulo Freire é servir ao outro, vê-lo, escutá-lo, construir com o outro e quem quer que seja este outro, um diálogo que gere aprendizado de ambos. É libertador, é transformador, é saúde. Nesse contexto, como educar para promover saúde e cidadania? Como diz o nosso mestre, educar é impregnar-se de sentido. Então, primeiro precisamos compreender quem somos nós. Que sentidos temos nós, tem em nossas vidas? Quem somos nesse planeta? O que representamos? Só um minuto. O que representamos?
ou não somos? Falamos, escutamos, somos ouvidos? Educar é transformar. É uma forma de intervir no mundo. É estar presente, mas não é destruí-lo. Afinal, não somos donos do mundo. Como diz Cortella, somos seres compartilhantes. Educar é uma tomada consciente de decisões. É perceber que não somos um, mas somos todos, juntos. Somos Gaia, somos Terra, somos um coletivo. É compreender que dependendo das relações que temos um com o outro e com os demais seres vivos e com o planeta, promovemos saúde ou doença. Pois promover saúde é viver bem viver, é respeito, é amor. Para finalizar, gostaria de declamar uma poesia que fiz para essa ocasião. Paulo Freire, Educador Amor. Educar é se relacionar, é amar, é pensar, é compartilhar. Educar é viver, conhecer, compreender, é saber. Educar é sentir, intervir, colorir, é resistir. Educar é propor, contrapropor, dispor e transpor. Educar é esperançar. Educar exige respeito. Educar exige amorosidade. Educar exige compromisso. Educar exige liberdade. Paulo anuncia mudança. Paulo renuncia à discriminação. Paulo anuncia a ética, a crítica. Paulo renuncia à desesperança. Paulo anuncia a autonomia e a emancipação. Paulo Freire presente, Paulo Freire vive, Paulo Freire amor. Muito obrigada. Bem, com muita emoção, né, que eu continuo e passo a palavra agora para o doutor Ademir Martins, vice-diretor adjunto de Educação, Informação e Comunicação do IOC, para dar as suas boas-vindas. Olá, pessoal. Boa tarde a todos. Cumprimentando aqui, então, nossos colegas, representantes da Unirio, da presidência da Fiocruz, das diretorias do Instituto Oswaldo Cruz, da Escola Nacional de Saúde Pública, aos coordenadores, professores, pessoal de apoio desse curso e aos mais de 2 mil alunos inscritos. Parabéns. Bom, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês nessa bela tarde de sábado, de uma primavera que celebramos o centenário do nascimento do nosso mestre da educação, que não é o mestre, não é orgulho somente do Brasil, mas do mundo inteiro, né? É para nós, no Instituto Oswaldo Cruz, uma imensa alegria que vocês estejam aqui perpetuando e complementando a obra de Paulo Freire no tema saúde ambiental e ecologia. E não só no Brasil, né? Pois assim como a pedagogia de Paulo Freire, o meio ambiente é assunto global. E não é à toa que o nosso mestre está entre os mais citados cientistas em todo o mundo, como aqui bem disse nossa colega Anne. No nosso centro de estudos do IOC, aliás, eu vou abrir aqui um parêntese para convidá-los também a assistir, participar dos nossos encontros de estudo toda sexta-feira às 10 horas da manhã. As apresentações são feitas online e ficam salvas lá no canal do IOC no YouTube. É um, digamos que seja um bom lado, né, desse momento de distanciamento social, que então começamos a transmitir e a disponibilizar o nosso centro de estudos, né, que reúne pesquisadores e estudantes, não somente para discutir o que está na fronteira do conhecimento, na área de biologia, em saúde, mas também para aprendermos com a história, com a arte e com o humanismo, né? Bom, feito essa propaganda, eu vinha dizendo que no dia 3 desse mês, a gente teve a honra de receber o professor Alípio Casale para discutir a obra de Paulo Freire. Está lá disponível, lá no nosso canal. Eu convido que vocês depois passem lá para assistir essa apresentação, que foi brilhante e moderada aqui pela nossa diretora, Tânia Araújo Jorge. Em uma das suas falas, até provocado por alguém da plateia, o professor Alípio, ele diz que dois assuntos que ele gostaria de ter visto ser mais trabalhado na obra de Paulo Freire. Um deles era sobre as novas tecnologias e outro era sobre o meio ambiente.
E como bem completou a Tânia naquela ocasião, que estava moderando a palestra, ela está aqui, depois ela pode contar isso melhor, esse deve ser o nosso legado, né? Continuar a obra de Paulo Freire, incluindo esses elementos que eles podem não ter sido tão abordados na obra, sobretudo com relação ao meio ambiente, né? Mas esses quase, esses mais, né, na verdade, de 2 mil pessoas inscritas nesse curso, que elas contribuam para a perpetuação e expansão desse legado. Só para a Clélia não brigar, que eu não citei nada do Paulo Freire, eu quero então destacar um trecho da sua última obra, publicada em 1996, que é o livro, né, Pedagogia da Autonomia, em que Paulo Freire descreve o homem como um ser inconcluso, consciente de sua inconclusão e seu permanente movimento em busca do ser mais. Né? O homem como ser inconcluso, consciente de sua inconclusão e seu permanente movimento de busca do ser mais. Eu quero apenas sugerir que esse pensamento do homem buscando ser mais, ser melhor, é similar ao processo, ainda que seja inconsciente, da teoria da evolução dos seres vivos, não é mesmo? Né? Então, casa muito bem, né, com toda essa questão do ambiente. Bom, eu não quero aqui ousar me aprofundar sobre a obra do mestre, né, uma vez que eu não sou estudioso no assunto, mas estou aqui brincando com vocês em dizer que temos aí bem nitidamente as bases da teoria evolutiva das espécies no pensamento do Paulo Freire. Bom, brincadeiras à parte, quero aqui mais uma vez parabenizá-los pela iniciativa, desejar que a gente aprenda muito durante mais esse grito de resistência, contrário a determinados ventos sombrios que vêm soprando por aí, né? E parabenizá-los por fazer não somente essa homenagem, como a continuação da obra do mestre Paulo Freire. Digo aqui, em nome da vice-direção de ensino do Instituto Oswaldo Cruz, que nós somos parceiros dessa iniciativa e que desejamos a todos um ótimo fim de semana de muita aprendizagem e de muita rebeldia. Obrigado, professora Clélia, obrigado, colegas, e boa tarde. Obrigada, Demir. Agora eu vou passar a palavra à doutora Luciana Garzoni, vice-diretora adjunta de pesquisa do IOC e coordenadora do Programa Translacional em Promoção da Saúde da Fiocruz, o nosso Fiopromos. Obrigada, Clélia. Boa tarde a todos e todas. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de saudar e parabenizar pela iniciativa desse curso internacional em Educação Ambiental de Base Comunitária e Ecologia Política na América Latina. É um tema muito importante, muito relevante, principalmente nos momentos que nós estamos vivenciando, né, de pandemia, de retrocessos, etc. Então, realmente, é um tema extremamente importante. E eu queria saudar, então, essa rede, né, que foi construída para esse curso, que envolve a Unirio, que envolve a UF, que envolve o IOC. Então, parabenizar por toda essa interação, parabenizar o Celso Sanches, a Ine, a Clélia e todos os nossos colegas que estão aqui debatendo. E, assim, o que na verdade, eu acho que falar de Paulo Freire, né, a gente não pode deixar de falar de liberdade, né, a educação para a liberdade. E a liberdade não no sentido de libertinagem, de bagunça, não. A liberdade no sentido de consciência, né, de reflexão e de capacidade de mudança. Essa era a liberdade que ele defendia, né, a educação para a liberdade, para a transformação. Então, é essa mensagem que eu quero deixar, é essa homenagem que eu quero fazer a Paulo Freire, ao nosso patrono, dizer que fico muito feliz, né, da gente estar mais uma vez aqui, o IOC contribuindo, o Fiopromos contribuindo para comemorar o centenário de Paulo Freire, que, como todos aqui já disseram, né, é reconhecido não só no Brasil, mas no mundo inteiro, pela relevância da sua obra, pela relevância do seu papel na educação popular, né? Então, assim, realmente eu estou fazendo um trabalho agora de vigilância de base comunitária na Baixada Fluminense, um projeto novo que foi aprovado, que a gente está usando a educação popular, né, como toda a estratégia para a formação dos agentes populares. E quando a gente chega lá e que a gente vê aquela realidade, mas é uma realidade assim, que eu não imaginava que a gente tinha ainda no Rio de Janeiro,
uma realidade que realmente é muito chocante, assim. Você entra, a gente está visitando as casas das pessoas, nas comunidades, e aí a gente vê realmente, né, qual a, o significado, né, de Paulo Freire com toda a sua obra, né, quando ele falava do oprimido e do opressor, o que, que isso significa de fato, né? A falta de sentido para aquelas pessoas que não sabem nem que elas são seres humanos ali. Aquilo ali, o que a gente viu, o que a gente está vendo nesse trabalho é realmente extremamente chocante. E eu acho que essa estratégia, a educação popular, é a única forma de você chegar à liberdade e chegar a uma capacidade de transformação do território e dessa situação que a gente vive, que é realmente indigna para todo mundo, né? Então, dizer que a obra dele está viva, né, com a gente, e que a gente busca saúde, que a gente quer saúde por meio da liberdade e por meio da conscientização e de toda a reflexão crítica na busca de melhoria e de alegria e de harmonia e em defesa da vida. É isso que eu queria dizer para vocês. Parabéns. Muito obrigada. Obrigada, Luciana. Agora nós gostaríamos de dar a palavra à nossa querida doutora Tânia de Araújo Jorge, diretora do Instituto Oswaldo Cruz. Boa tarde a todos e a todas. Todos também. É com emoção e alegria que eu estou aqui nesse sábado, convocada para militância, para a luta, para abrir mais um curso, porque é isso que vocês estão fazendo conosco, é juntar o potencial da Fiocruz com o potencial da Unirio, com o potencial da UF. Quanto mais a gente estiver junto, mais a gente vai ser forte nesse processo. Então, queria parabenizar a todos os organizadores e a todos os que estão inscritos no curso. Dizer que não é todo dia, aliás, não é nunca que a gente tem um curso com 2.000 pessoas no Instituto Oswaldo Cruz. Talvez, eu ouso dizer que talvez esse seja o primeiro organizado pelo Instituto nessa dimensão. Que a gente organizou ano passado um que já deu 1.200 pessoas para professores e já foi um susto para todos nós, né? Ter que ter os tutores para acompanhar, porque não faz sentido você apenas fazer as aulas teóricas e as pessoas ouvirem de casa sem você ter uma interação com elas. Então, não é porque estamos no virtual que não vamos interagir, vamos interagir sim. E a coragem dessa equipe organizadora do curso de abrir as vagas, né? Mais do que dobrar o número de vagas que foram abertas para 1.000 e agora tem 2.600 pessoas inscritas, significa que em pouco tempo, em menos de 20 dias, vocês conseguiram dar conta de uma outra estrutura para receber essas nossas pessoas queridas, que hoje estão nesse início de curso com tanta gente. Não é à toa, né? Porque um curso de educação ambiental de base comunitária e ecologia política, ele não é à toa que ele bombou, ele chama a atenção, porque nós vamos tratar, vocês vão tratar com muita competência do que interessa nesse campo, né? Então, eu acho que assim, Oswaldo Cruz está orgulhoso do que a gente está fazendo e Paulo Freire está orgulhoso do que a gente está fazendo, né? Paulo Freire dizia que educar é impregnar de sentidos aquilo que a gente faz a cada instante. O que a gente está fazendo aqui nesse instante, nesse sábado, iniciando o curso? A gente está juntando pessoas para uma construção de um pensamento que seja transformador. No campo ambiental, como disse o Dademir, que foi um campo em que Paulo Freire não chegou a trabalhar tanto, mas que tem tanta relação com a obra dele. Então, educar é impregnar de sentidos aquilo que a gente faz a cada instante, e estamos aqui impregnando de sentidos essa abertura. Essa é a minha ideia geral de por que eu estou aqui no sábado. É para conferir um pouco mais de força e de sentido a esse curso tão forte, tão potente, que se mostrou instigando a Fiocruz. Olha, vocês são ou não são capazes de dar conta de mais gente que quer fazer o curso? Então, parabéns aos organizadores que conseguiram, parabéns à nossa Secretaria Acadêmica e ao nosso campus virtual que conseguiu dar conta disso nesse momento. Esse ano, além de ser o centenário de Paulo Freire, nós comemoramos 110 anos da primeira formatura de uma turma de cientistas no Instituto Oswaldo Cruz. São 110 anos de ensino no Instituto Oswaldo Cruz, dos quais todos nós nos orgulhamos muito, né?
E eu tenho certeza de que esse ensino no Instituto, ele segue aquele ensinamento do Paulo, que dizia, o professor tem que ter a amorosidade pelo ato de educar. Você não sustenta um programa de ensino de 110 anos numa instituição de pesquisa sem muita amorosidade. Né? Então, todos os nossos docentes e discentes, eles têm amor pelo seu objeto de trabalho, pelas pessoas com quem eles pesquisam, com quem eles ensinam, com quem eles atuam. E nesse centenário, o nosso programa, em especial, eu digo nosso porque eu também sou docente desse programa, ele preparou 5 eventos para o centenário, para além dos eventos que a Fiocruz preparou, que eu vou deixar para a Eduarda falar um pouquinho, que emocionou a todos a Primavera Paulo Freire dessa semana. Não vou dar spoiler, Eduarda, você pode falar, mas além desse evento que nós participamos essa semana, nós começamos este ano, desde julho, com a nossa Semana Paulo Freire, que já é a nossa 4ª semana. Né? A Semana Paulo Freire já existe no IOC há algum tempo, por causa dessa demarcação de campo político, por causa dessa demarcação de espaço de ensino. Então, a Semana Paulo Freire é a semana que retorna os nossos egressos, os nossos alumni. Né? Então, o nosso encontro anual de alumni se dá na Semana Paulo Freire, e a minha meta agora como diretora é ampliar esse encontro de alumni um pouco mais do que a nossa própria pós-graduação em ensino em biociências e saúde. Então, estar uma semana refletindo sobre o que se faz é fazer Paulo Freire, é fazer a prática freiriana. Né? E tivemos, como disse o Ademir, um grande evento no Centro de Estudos no dia 3, com o professor Alípio Casale, que eu recomendo a todos que vejam. Esse nosso curso, que está abrindo hoje com o dobro de vagas, mais do que o dobro de vagas do que foi previsto. E nós teremos até o fim do ano o lançamento de 2 livros que eu queria destacar. O livro Os Inéditos Viáveis na Educação Ambiental em Saúde. Vocês vejam que os 2 livros vão ser em educação ambiental. Né? E o livro Educadores Sim, Cidadãos também, relatos de quem ousa ensinar em contexto pandêmico. Também não vou dar spoiler dele, porque eles vão ter seu momento de apresentação, mas só dizer que no nosso compromisso nós temos um combo, né, de 5 atividades. E esse curso, com essa interface com 2 mil pessoas, é muito importante para que essa nossa entrega para a sociedade no centenário de Paulo Freire ela faça muito, muito sentido. Né? Paulo Freire dizia que não posso viver sem amar as pessoas, sem me preocupar com as pessoas, e é porque amo as pessoas e amo o mundo que eu brigo para que a justiça social se implante antes da caridade. Então, essa questão da justiça social, ela vai ter que transpassar toda a nossa ação. Ela já transpassa, mas agora cada vez mais, porque a gente está numa luta muito forte na sociedade, contra a desinformação, contra o negacionismo, contra contra as fake news, contra movimentos anti-vacina, contra movimentos anti-ciência, contra o desmonte da CAPES, que está com a sua avaliação interrompida nesse momento, né, com a comunidade toda incerta. Então, essa questão da justiça social, para onde a gente vai, por que a gente faz esse ensino, o papel das escolas públicas, o papel dos professores, nossos educadores, nossos professores lá na ponta, é para eles que a gente faz esse curso, é para eles que a gente dá essa nossa entrega, né? Antes da caridade. Não é uma caridade, é o nosso dever, é o nosso compromisso com a justiça social. Nós já formamos mais de 3.300 cientistas nesses 110 anos, né? Com muita alegria, com muita honra, a gente tem cientistas espalhados no Brasil e no mundo, né? E não é à toa que a gente segue direitinho aquilo que nos ensinou Paulo Freire, de que ninguém educa ninguém, ninguém educa a si mesmo. Todos se educam, os homens se educam entre si, né? Sempre mediatizados pelo mundo, como ele falaria, mediatizados pelo mundo. É o mundo que nos faz, que nos torna educadores. Né? Eu me formei médica para ser médica, não foi para ser educadora, mas o mundo me formou educadora. Então, como cientista, eu sou educadora e eu acho que eu sou mais educadora do que cientista, talvez. Então, eu acho que esses ensinamentos que Paulo Freire nos deixou, de que ensinar exige pesquisa, de que ensinar exige testemunho, de que ensinar exige novidade, ensinar exige metodologia, ensinar exige estética, ensinar exige ética, respeito, ensinar exige um reconhecimento e um respeito cultural. E eu adorei vocês começarem com um vídeo, né, que fala de base comunitária, né, de cultura nas bases comunitárias.
né, e ensinar exige criticidade. Então, a gente, na pesquisa e na criticidade, a gente sempre se encontra. Eu acho que com isso a gente tem realmente um papel importante, como mais um dos enormes grupos que estão sustentando a palavra, o legado, a honra, o fato de Paulo Freire ser o nosso patrono da educação. E vamos em frente com esse trabalho, seguindo as inspirações, lembrando que esse verbo esperançar, que foi tão cunhado, né, por Paulo, ele dizia que num país como o Brasil, manter a esperança viva é em si um ato revolucionário. Então, manter a esperança viva é estar nesse curso, é fazer esse curso. Manter a esperança viva é um ato revolucionário ao fazer e manter esse curso, inclusive no sábado, né? Que é a hora que a gente ia ter para descansar, nós, né, cientistas lá da Fiocruz e também os professores todos. É só agradecimento, é só alegria, é só um grande beijo para todos vocês. Que o curso seja um sucesso, como foram os anteriores, e que aproxime cada vez mais, Celso e Ine, as nossas três instituições que estão irmanadas nesse mesmo objetivo. Parabéns. E obrigada pela presença. Obrigada a você, Tânia. Nós já estamos providenciando essa parceria. Eu queria agora chamar para fazer a sua fala o professor Marco Menezes, a quem eu agradeço de modo especial pelo seu apoio, que é diretor da Escola Nacional de Saúde Pública da ENSP e hoje está aqui representando também a vice-presidência de Atenção ao Ambiente e Promoção da Saúde da Fiocruz. Obrigada, professor. Marco? Boa tarde. Oi. Oi, Cléria. Estão vendo aqui? Eu coloquei um slide aqui, peço permissão para vocês. Aham. Uhum, então não está em modo apresentação ainda. Pode vou botar. Colocar. Então tá, queria primeiro dar boa tarde a todas e todos, é um prazer enorme, assim, uma alegria muito grande estar aqui com vocês nessa tarde de sábado. Queria cumprimentar aqui a nossa mesa de abertura, minha querida companheira de luta aí da Fiocruz, diretora do IOC, Tânia Araújo Jorge, Eduarda, que representa a presidência da Fiocruz, agradecer a todas, né, e todos que estão aqui, né, nessa mesa. Quero fazer aqui um cumprimento especial, se vocês me permitem, né, a Clélia, né, que eu tive o prazer de conhecer aqui, estando, né, na vice-presidência da Fiocruz, primeiro mandato da nossa presidente Nízia. Então, dizer que eu fui vice-presidente com muita honra, né, hoje, nosso vice-presidente é o Hermano Albuquerque de Castro, mas eu estou aqui representando a nossa Escola Nacional de Saúde Pública, Sérgio Aroca. Quero cumprimentar a Luciana Garzoni, prazer enorme te ver aqui, Lu. E o nosso Fiopromos, né, que você liderou com tanto brilho, com tanta garra, né, tá aqui nesse momento. Cumprimentar o Ademir também aqui da vice-presidência do IOC. Luciana aqui, né, trabalhou, eu tive o prazer de conviver com ela nos últimos 4 anos, aprendi muito aí com a Lu, com a garra dela, com a luta. Então, muito bom encontrar todos e todas aqui. Quero cumprimentar com muito carinho aqui o companheiro, né, posso chamar assim, com muito prazer, né, o Celso Sanches, da Unirio, do GEASU, grande GEASU. Nossa, conheci o GEASU e foi um encontro enorme aqui para mim, né, as discussões que nós estamos fazendo aqui sobre saúde, ambiente. Então, é um prazer enorme estar aqui com você, Celso, e com todos e todas que estão aqui. Não posso deixar de também agradecer e cumprimentar os companheiros, né, da vice-presidência, né, da vice-presidência que eu fiz parte, né, o Guilherme Franco Neto, que possibilitou também esse trabalho todo aqui, dessa parceria, a Márcia Pereira também, né, sua companheira lá da vice-presidência, essa integração com o GEASU, com tudo que está acontecendo aqui nesse momento. E, então, quero saudar todas e todos, é uma emoção muito grande. Eu vou colocar aqui, porque eu acho que nesses tempos de pandemia, de estar trabalhando aqui online, eu aprendi com o Tânia, inclusive, isso, de estar fazendo, coloco aqui sempre slides para orientar a minha fala, né? Então, é um prazer enorme, vou começar aqui, é uma fala muito breve, só queria saudar aqui da nossa Escola de Saúde Pública, Sérgio Aroca, né? Assumimos há pouco tempo aqui a direção, com muita honra, com muito prazer,
e dizer, né, que é o momento da pandemia da Covid-19, quero assim, solidarizar com todos os parentes das vítimas, né, dessa pandemia, dessa terrível tragédia mundial, e saudar também, ao mesmo tempo saudar, né, acho que é isso, né, é luto e luta, né, o tempo todo, né, como Paulo Freire falava, como todos nós estamos fazendo aqui, é luto e luta. Então, fazer, já que a gente está falando para o mundo todo, né, fazer uma saudação aqui do Sul Global, né Celso? É uma grande saudação e um prazer enorme também conhecer aqui o Donaldo Macedo, que vai fazer a palestra aqui para todos nós, muito prazer. Então, quero saudar todos e dizer que eu acho que nesse momento o nosso país, o IOC, né, mais uma vez aqui dando um grande exemplo dessa articulação, viu, Tânia? Eu queria poder avançar também lá na ENSP com essa ideia da semana freiriana, né, como você chama muito bem, uma iniciativa sensacional e que traz muitos aprendizados para todos nós. Então, eu acho que nesse momento, né, desse país distópico, de falar de utopia, é muito grande a necessidade, a resistência e resiliência, acho que a gente passa por aí, né, de poder estar falando de distopia. E eu queria só lembrar rapidamente aqui, numa mensagem muito rápida, se eu pudesse falar alguma coisa aqui da nossa escola, né, para esse curso, para esse momento, para esse encontro de todos nós aqui, todas e todos, nesse momento. Lembrar um pouco aqui também do nosso querido Sérgio Arouca, que dá nome à nossa Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, quando ele colocava, né, e eu acho que hoje é imperativo para todos e todas, né, e todos nós que discutimos e defendemos a saúde pública, a educação pública como um direito, falar que saúde e educação têm a ver com democracia. Democracia e saúde e educação são indissociáveis, né? Então, as palavras de Sérgio Arouca, quando falou, e agora a gente celebrou recentemente o aniversário de 80 anos de Sérgio Arouca, e Sérgio Arouca presente, fazendo essa discussão de que saúde é democracia e democracia é saúde, é nesse contexto que a gente vive no nosso país. E nesse contexto que a gente relembra um pouco da 8ª Conferência Nacional de Saúde, né, e as palavras dele mais vivas do que nunca, num contexto que eu acho que a gente já falou aqui dessa crise sanitária, uma crise humanitária da Covid-19, né, acho que os últimos, se a gente fosse lembrar aqui dos últimos 110 anos, eu acho que é a maior crise, é muito dramático que a gente vive no Brasil e no mundo, né? Mas especialmente aqui no nosso país, essa crise vem se agravando e revelando desigualdades, aprofundando a desigualdade social que é estrutural no nosso país, e ela vem se aprofundando, se agravando e revelando novas desigualdades. E Tânia lembrou muito bem, né, no campo da educação, da atenção, da educação básica no nosso país, das universidades e da pós-graduação aqui agora, falando da CAPES, eu acho que a gente não pode deixar de marcar essa posição enquanto instituição, né? A defesa da educação como um direito, uma conquista social e uma conquista social não só por isso tudo, mas também pela participação da sociedade coletiva. Então, toda a defesa na estrutura da CAPES é muito importante nesse momento e a nossa instituição se coloca firme nessa defesa. Então, eu estava falando que eu acho que essa crise era gigantesca, todos nós que andamos aí pelas ruas, né, do nosso país, estamos vendo, né, cada vez mais as pessoas em situação de rua, vivendo na rua, né, as pessoas com fome, né? O Brasil volta o mapa da fome, eu acho que essa é a face mais perversa dessa realidade que a gente vive no nosso país. Então, muito importante estar nesse momento aqui com todas e todos, nesse curso, nessa iniciativa, porque é assim que a gente vai fazer a nossa resistência, a nossa resiliência. E a gente tem feito isso na Fiocruz de uma forma muito ampla, muito, muito objetiva, muito firme. Então, a gente tem colocado, as pessoas estão com fome, sim, né? São mais de 14 milhões de pessoas em segurança alimentar nesse país hoje, e mais de 19 milhões de pessoas que não têm como fazer duas refeições, nenhuma nesse país. Então, isso é muito sério, é muito grave, e é muito bom estar aqui com vocês nesse momento falando disso, né? Porque isso é o pano de fundo de que a gente precisa vencer nesse momento no nosso país. Então, eu queria falar, a Tânia já falou aqui, outros já colocaram, a importância de Paulo Freire para a saúde, né, dialogando assim, muito simplesmente, mas muito rapidamente, que eu acho que é a palestra, né, que vem a seguir, né, a contribuição do mestre Paulo Freire
na a influência dele na saúde, né? Eu acho que hoje, e tem uma questão central aí que tem a ver com políticas públicas, ele influenciou diretamente os princípios básicos da educação popular em saúde, né? A Luciana colocou muito bem, e acho que isso é um ponto central, né, para o nosso campo aqui da saúde coletiva. E ele influenciou e trouxe, né, a semente de Paulo Freire, trouxe essa discussão da saúde como um direito, né? Mas mais do que isso, né, o ser humano como um sujeito social, né? Então, a participação social, o controle social nos processos, né, da construção do nosso SUS foi fundamental para a construção do próprio SUS. Então, a educação popular como uma política pública, né, criada em 2013, para mim, acho que representa muito simbolicamente, mas mais do que isso, na prática, o que a gente precisa hoje avançar e resistir no nosso país, né? Recuperar os processos das políticas públicas sociais, como o próprio SUS, né? Que está sendo atacado no seu dia a dia, e eu acho que a gente precisa recuperar isso. E a educação popular em saúde tem tudo a ver com essa discussão do processo que Paulo Freire colocou para a gente, da participação social, dos movimentos sociais e da participação popular na construção. Então, hoje está muito integrado nos processos da saúde coletiva, né? Eu vejo quando a gente coloca aqui no Congresso da Associação Brasileira de Saúde Coletiva, só como exemplo, né? E na própria Conferência Nacional de Saúde, né? A 16ª Conferência agora, que recuperou a 8ª, que é Saúde, Democracia, Democracia, Saúde. E lá tem, né? Em todas as conferências a gente sempre coloca lá, tendo a Paulo Freire, para fazer essa discussão, trazer esse debate da educação e da saúde como processo emancipatório, inclusive, né? Como a Aroca também colocou muito forte. Eu acho que aí tem a semente viva freiriana no nosso debate, no nosso dia a dia, na saúde coletiva. Se eu pudesse fazer um pouco, rapidamente, um diálogo com vocês sobre isso. E para fechar aqui, rapidamente, Tânia já lembrou, acho que Eduarda vai trazer muito forte isso também, né? A Fiocruz se mobilizou muito pelo centenário do nosso patrono da educação. E eu queria só falar rapidamente aqui, eu acho que a Escola Politécnica, a ENSP, o IOC, então, entrou direto, tem a semana Paulo Freire, né, em vários eventos, em várias citações, trazendo para reflexão o que a gente precisa muito hoje no nosso país. E se eu fosse destacar alguma coisa aqui rapidamente, poderia falar dessa revista que está aí, tá disponível no site, está na internet para todos, né, do nosso Escola Politécnica em Saúde, Joaquim Venâncio. E a entrevista da Graziella, ela colocou muito bem alguns pontos que eu acho que é importante. Primeiro, o que é Paulo Freire na saúde? Né? O que é essa discussão da educação popular? E quando ela coloca isso como um caminho libertador, acho que mais do que nunca isso está muito atual. E a necessidade da gente avançar cada vez mais, e acho que esse momento do curso, né? Esse curso, durante todos esses dias que estaremos juntos, todas e todos, poder criar redes de apoio social é uma ferramenta muito forte, muito importante, em especial para nós todos aqui das Américas. Então, eu acho que esse é um destaque que eu gostaria de fazer e dialogar com vocês. E para fechar aqui, queria falar, né, de novo, acho que a Eduarda vai colocar, mas a Fiocruz se mobilizou muito em torno dessa semana, dessa primavera Paulo Freire. E tem a ver também, essa semana foi pensada, pelo que eu pude acompanhar, né, e poder também lá da ENSP, da nossa Escola Nacional de Saúde Pública. Vários profissionais trabalharam diretamente na organização dessa semana, né, centralizada aqui com a nossa vice-presidência de educação e com a presidência da Fiocruz. Mas uma questão central e tem a ver com a proposta do curso, pelo que eu entendo, que é integrar no nosso dia a dia a educação, a arte e a ciência. Eu estou falando aqui com a Tânia, que é uma das pessoas que, né, pioneiras nesse processo na nossa instituição. Então, educação, arte e ciência juntos, sempre. Então, acho que a programação desse curso traz isso para a gente no nosso dia a dia. E o lema que foi colocado, só queria destacar aqui também, que isso está lá no campus virtual da Fiocruz, eu acho que eu estou acompanhando lá essa matéria, essa disponibilidade que está aí na internet para todos e todos quem quiser acompanhar, ficou muito interessante, muito emocionante, na verdade, e muito atual, e nos instiga muito a nossa resistência, a nossa resiliência. Então, queria falar que eu acho que o lema que está colocado ali no cantinho ali, a educação é um ato de amor, por isso, um ato de coragem.
Eu acho que a gente precisa de muita coragem para a gente poder ousar. A gente precisa ousar muito nesse momento do nosso país. E eu acho que esse aqui é um momento muito importante para refletirmos sobre isso. E para fechar mesmo, eu queria dizer que aqui da nossa escola, né, a gente não poderia deixar de lembrar, né, do aniversário também. São 33 anos do nosso Sistema Único de Saúde, o nosso SUS, que é a maior política pública de inclusão social do mundo, né? E ela foi construída pela nossa sociedade, pelo povo brasileiro. Então, defender o SUS hoje, para mim, é um ato de resistência, de resiliência, um ato da democracia e da necessidade de defender os sistemas universais de saúde no mundo. Então, eu acho que o SUS representa isso, e é um olhar para a saúde dessa forma ampliada. Por isso que eu coloquei aqui, né, a bandeira do nosso SUS ao lado também da chamada para esse curso, porque é esse olhar para entender a saúde no seu dia a dia, dessa forma ampla, arte e ciência, saúde, prática, participação social, é nessa perspectiva ampla que a gente diz que a Fiocruz é SUS. Então, acho que hoje, mais do que a gente está aqui também, né, nesse momento tão importante de refletir e estar participando desse curso, eu acho que a gente vive um momento no país que a gente precisa muito. Estava conversando recentemente com, né, o nosso companheiro aqui, o Rivaldo, trouxe umas palavras que eu acho que muito importante para esse momento. E ele falava da gente juntar os cacos que a gente está vivendo no nosso país. Mas acho que mais do que isso, é assim, um grande desafio, né? A gente tem colocado aqui o desafio de vencer a pandemia, o desafio social de enfrentar essa crise, que é econômica, é social, é sanitária, é humanitária, mas a gente precisa unir, né, todas e todos e todes em torno de uma grande mobilização por um projeto de país que pense no futuro, pense na ciência, contra o negacionismo e unidos em torno da educação e da saúde como um direito do nosso povo. Então, cuide-se bem, cuide do outro. Vamos em frente. Um prazer enorme estar aqui com vocês. Sucesso para todos nós. Salve Paulo Freire e viva a democracia. Obrigado. Amém. Viva a ciência, viva o SUS. Completando. Então, eu agora vou passar a palavra à doutora Eduarda Sessi, coordenadora dos cursos de Distrito Censo da Fiocruz e representante da Vice-Presidência de Educação, Informação e Comunicação. Muito obrigada, doutora Eduarda, pela sua presença. Eduarda, está aqui? Está sem som, Eduarda. Ainda não, desmutou, não. Agora. Boa tarde, gente. Boa tarde. Eu queria saudar aqui o Celso, a Tânia, Donato, o Aldemir, a Gabi, a Luciana, a Clélia, a Ime, ao Marcos, que me antecedeu, ao Mateus e todos que organizaram esse evento, né, e agradecer por esse convite. E em nome de vocês, eu queria saudar e parabenizar, cumprimentar todos os alunos do curso internacional em Educação de Base Comunitária e Ecologia Política da América Latina, Utopia, Esperanças e Praxis, no centenário de Paulo Freire. Bom, os que me antecederam já falaram tantas facetas, tantas questões relevantes e que, no bojo do que representa Paulo Freire, exaltando a sua obra, a pertinência da sua vida, né, do que ele deixa para nós como legado e da nossa instituição, que como instituição centenária também traz na sua missão os preceitos freirianos, né? Então, foram lindas as palavras, eu fiquei muito emocionada com a fala de vocês. Eu acho que as imagens que o Marquinhos traz também nos traz de volta, né, tantos momentos importantes e aguerridos que a nossa instituição participa no âmbito de fortalecer uma educação inclusiva, e Paulo Freire é a nossa grande inspiração nisso tudo. Então, eu queria iniciar uma breve fala afirmando que, na verdade, celebrar o centenário de Paulo Freire no cenário que vivemos é mais do que oportuno e necessário.
É, Tânia bem lembrou, e o Marquinhos também, que nós vivemos essa semana, uma semana muito linda, muito intensa, né, que chamamos de Primavera Paulo Freire. Foram diversos trabalhos escritos, centenas de trabalhos escritos, de 5 países diferentes. A peça Andarilho, que alguém citou aqui, a gente teve a oportunidade de transmitir, foi muito, muito linda mesmo. Então, esse centenário, como a gente fala, ele é mais do que oportuno, é necessário que seja comemorado. As ideias humanistas de Paulo Freire inspiram soluções criativas, não só e apenas na área da educação, mas como, na produção científica como um todo. E assim, nos trazem uma compreensão de uma educação que vai além do que acontece em sala de aula. E muito mais que isso, de uma ciência que é desenvolvida e validada para além dos laboratórios, mas que se dá na vida prática, na luta cotidiana, nas nossas comunidades. A gente tem passado, essas conquistas, elas têm sofrido diversas críticas e ameaças, mas a gente está aqui para resistir e principalmente para, através do método científico, moderno, né, não só enaltecer a obra de Paulo Freire, mas de proporcionar que todos os nossos alunos, os nossos professores, docentes a conheçam. A Fiocruz, com seus 120 anos de fundação, a gente sabe que mais do que nunca, nesse período dramático que Marquinhos trouxe tão evidente, a gente cresceu bastante, hoje a gente está mais conhecido do que nunca, mais orgulhoso do que nunca, mas a gente ainda sofre diversas ameaças, sendo questionada enquanto instituição centenária de Estado, que se dedica à pesquisa, à educação, à assistência, à vigilância, à produção de insumos para a saúde da população brasileira. Embora a gente tenha essa grandeza, a gente tem enfrentado diversos momentos de recessão. Tânia chamou aí à luz o que a gente tem visto essa última semana com a CAPES, nós que fomos companheiras de comissão diária, enfrentamos diversos períodos, mas a gente lembra, né, Tânia, que eu acho que a gente era feliz e a gente não sabia que era feliz. E a Fiocruz, nesse contexto todo, ela teve e tem um papel importantíssimo, né? A gente remonta aí o que Marquinhos trouxe, de construção e aperfeiçoamento do nosso Sistema Único de Saúde, do fortalecimento do Sistema Nacional de Saúde e Tecnologia. Ao nos depararmos agora com a pandemia de Covid, a gente teve uma mobilização que a gente nem sabia que podia tanto, né? E a gente pôde evidenciar nossa importância, nossa capacidade de resposta aos desafios colocados para a saúde pública em todos os níveis. Nós mobilizamos todas as áreas, nos articulamos interinstitucionalmente para potencializar nossa capacidade de produção, de conhecimento, de insumos e de outros tipos de intervenção e defesa da vida. Então, a Fiocruz é isso, é uma instituição em defesa da vida. E também a sua atuação diversificada, que inclui a formação de recursos humanos em diversas áreas de saúde. Em suas unidades pelo país afora, nos 10 estados e no Distrito Federal, a instituição oferece cursos de qualificação profissional, presenciais ou à distância, por meio do campus virtual Fiocruz, do Sistema Universidade Aberta do SUS, o UNASUS. Então, aí, de novo, a gente está aí com esses 2 mil alunos. Gente, sejam muito bem-vindos. E Tânia recupera, né, o potencial que a gente tem tido diante de um processo tão calamitoso que é essa pandemia. A gente não se intimidou e agora a gente tem milhares de alunos em sala de aula, transformando a sala de aula no ensino remoto, no ensino híbrido, preparando nossos alunos e os próprios professores. E temos enfrentado isso, e uma prova de que a gente tem conseguido é essa tarde de sábado, a gente está abrindo esse curso com um potencial tão grande, como vocês recuperaram o maior número já visto desde a sua primeira edição. Lá no sistema de saúde, para fortalecer o Sistema Único de Saúde. Portanto, nosso compromisso é histórico, de contribuir para a transformação da realidade brasileira, expandindo as nossas iniciativas educacionais, para formar cada vez mais profissionais de saúde e áreas correlatas. Nosso objetivo é associar ciência, tecnologia, inovação e cultura. A inovação como partes fundamental, totalmente conectadas ao desenvolvimento do ser humano e da vida em sociedade.
nós acreditamos fortemente que, assim como Paulo Freire, inspirado nele, que nosso papel é continuar desenvolvendo iniciativas no campo da educação com uma abordagem antiopressiva e antiautoritária, uma pedagogia dialógica e respeitosa para tornar a educação um caminho para o fim da injustiça social, para o fim das desigualdades do nosso país. E não há um guia ou grau melhor do que ele para quem, como vocês, já atuam ou vão atuar na educação de base comunitária. Desenvolver suas metodologias e conteúdos baseados nos contextos e saberes de cada comunidade, respeitando a experiência de vida própria de cada indivíduo, do local onde eles vivem, do território que eles ocupam, embora não seja uma realidade em grande parte do nosso sistema educacional, a consciência crítica e transformadora emerge da educação como uma prática libertadora. Precisamos, como Freire nos ensinou, a ouvir, entender e a respeitar uns aos outros, a trabalhar junto nos problemas e a buscar essa libertação que ele tanto pregava. Se trouxermos outros ensinamentos de Paulo Freire à nossa realidade, devemos nos perguntar por que ele ainda incomoda tanto? Por quê? Por que que traz tanto incômodo, traz tanta resistência, traz tanta crítica, né, inclusive críticas destrutivas? Porque para ele, conhecimento e aprendizado são políticos, porque eles são poder, tanto para aqueles que os geram, como para aqueles que usam. E construir conhecimento para que haja capacidade de expressar ideias e ouvir os outros é a chave para a democracia. Isso incomoda, né, gente? E a via expressa para o desenvolvimento social, a construção de uma sociedade mais igualitária e um país menos dependente e mais estável em todos os campos é o caminho da libertação, é o caminho da democracia plena, é o caminho de menor desigualdade, de mais tolerância entre os povos, de respeito à cultura de cada um. Portanto, não podemos nos abalar pelas críticas que nos fazem, muito menos nos ensinamentos de Paulo Freire. A educação democrática, assim como a oferecida pela nossa Fiocruz, acreditamos ser a única maneira de salvaguardar uma sociedade democrática. Freire já dizia que a educação não transforma o mundo, a educação muda as pessoas e as pessoas mudam o mundo. Quem tem medo de Paulo Freire tem medo de que as pessoas mudem a própria realidade e assim mudem o mundo. Mas a gente não vai se deixar intimidar por isso, a gente quer mudar o mundo. Então, para finalizar, eu gostaria de deixar-lhes uma sugestão que pode ser aprendida ao longo da participação de vocês no curso. Viva a educação libertadora, viva Paulo Freire, viva essa educação libertadora, viva Paulo Freire, viva Fiocruz. Em nome da Vice-Presidência de Educação, Informação e Comunicação da Fiocruz, da Coordenação Geral de Educação, eu queria deixar essas palavras de ânimo, de sabedoria, de persistência, de resistência, e fazer com que a gente possa, enfim, esperançar, como dizia Paulo Freire. Porque mais do que ter esperança, esperançar significa ter resistência, significa respirar fundo a cada dia que a gente acorda. E esse curso aberto no dia de sábado, eu estou aqui meio dividida num compromisso familiar, mas desde que Clélia me chamou para isso, jamais eu poderia dizer não. Nos falamos, estou aqui com muito feliz de estar com vocês, muito orgulhosa de estar participando desse momento, muito orgulhosa das falas dos meus colegas que me antecederam, muito orgulhosa do IOC pela sua trajetória e pela capacidade que tem de mobilização, de formar pesquisadores, de formar um pensamento crítico, e de estar com vocês nessa tarde de sábado, desejando aos 2.000 alunos que têm um curso espetacular e que contem conosco, porque a Fiocruz somos nós, a gente tem muito orgulho de estar aqui nesse momento juntos. Muito obrigada, Clélia, em nome de todos, eu deixo meu abraço fraterno. E, enfim, estamos por aqui. Muito obrigada. Obrigada, Eduardo. Fiquei muito emocionada com suas palavras. Muito obrigada mesmo. Nós somos resistência, com certeza. Nossa. E com as falas da Eduarda, eu quero saudar de modo especial o Donaldo Macedo, que é o nosso convidado de hoje, que está aqui. Muito obrigada, Donaldo, pela sua presença. Nós estamos honradas com a sua presença nesse dia. Muito obrigada.
eu declaro encerrada essa mesa de abertura e nós vamos dar continuidade ao nosso evento. Eu vou convidar a Gabriela Trindade e o Matheus Barral, que falarão sobre o histórico do curso e a programação do curso para esse ano. Vamos lá, Gabi e Matheus? Oi, Clélia. Está me ouvindo bem? Sim. Oi, pessoal. Oi a todos os alunos. Como vocês estão nessa tarde de sábado? Agora a gente vai tirar muitas dúvidas de vocês que estão falando aí no chat. Espero que nesse momento a gente consiga esclarecer algumas coisas aí para vocês. Antes eu vou falar um pouquinho sobre o histórico do curso para o Sul. Ela foi em 2017, na época inclusive eu participei como aluna e eu fiquei muito encantada com as discussões. Eu só comecei a organizar de fato a partir de 2018. Mas a ideia do curso, ela começa lá em 2014, quando a gente, e aí quando eu falo a gente, eu falo GEASUR, eu ainda não era parte, mas hoje sou, o GEASUR ele vai a um seminário de ecologia política na América Latina, com grandes intelectuais do campo, e aí no meio dessas discussões, a gente percebe que nesse campo de estudos desses intelectuais da ecologia política, as pessoas viam a educação ambiental como principalmente um instrumento para legitimar a expropriação dos territórios. E, assim, a educação ambiental pode ser isso também, né? Na verdade, a educação ambiental ela é muito diversa, né? Existem muitas correntes, muitas interpretações, muitas educações ambientais possíveis. E a que nós, do GEASUR, nos dedicamos é a educação ambiental que ajuda nas lutas sociais da América Latina, nessa luta contra um modelo de desenvolvimento predatório vigente. Aqui no GEASUR, a gente se dedica muito a estar do lado dos movimentos sociais, desses grupos em situação de opressão, vulnerabilidade, que travam essas lutas. A gente entende que dessa luta comunitária, dessa base comunitária que a gente fala, emergem aí práticas de educação ambiental. Então, práticas educativas que se preocupam em ter uma relação equilibrada com o meio ambiente, que se entendem como parte do ecossistema, desse sistema ecológico, desse ecossistema. A gente entende que a gente pode construir práticas de educação ambiental com eles, com essas pessoas, e não para eles, de uma forma prescritiva, sabe? Que a gente só pensa aqui na academia e aí vai lá no território e entrega. Não, é uma ideia de atuar junto, junto com esses grupos em situação de vulnerabilidade, muito como o Paulo Freire chamava, inclusive, dos esfarrapados do mundo, dos grupos oprimidos, dos oprimidos. Então, a gente quer estar junto desses grupos que estão no fronte dessas lutas socioambientais, ponta de lança. Esses grupos, eles denunciam injustiças e também anunciam novas possibilidades, paradigmas, perspectivas viáveis, inéditos viáveis. E aí vem a ideia desse curso de extensão que a gente está aqui hoje. De extensão, inclusive, para estar mais próximo da comunidade, inclusive. E aí vem a primeira edição, que nasce em 2017, depois desse longo tempo de gestação aí, de toda essa gestação dessa ideia lá de 2013, 2014, e com uma metodologia de diálogo, de uma ecologia de saberes, que é isso, de entender que os conhecimentos acadêmicos, populares, eles são complementares. E desse diálogo entre eles, desse cruzo, surgem novos conhecimentos. Então, desde a primeira edição, a gente tem na mesa de debates tanto acadêmicos quanto movimentos sociais, tanto universidade como povos tradicionais.
né, incluindo pessoas, né, dos povos tradicionais, que também são acadêmicos, que atualmente a gente tem, e a gente junta muito também ciência e arte, poesia, música, cinema, e também uma perspectiva de coletividade muito forte. Para mim, ela fica muito evidente nos nossos lanches, que dessa vez a gente não tem, né, mas no presencial a gente sempre tem os lanches coletivos. Né? Cada pessoa traz uma coisa, oferece o que pode oferecer e o que quer oferecer também. E assim, a gente sempre tinha uma mesa muito farta, né? Era bem interessante, presencialmente lá no Unirio, né? Assim foi em 2017, em 2018, em 2019, sempre com centenas de alunos, galera de todos os corres, galera da graduação, da pós-graduação em grupos de pesquisa, professores da educação básica, gestores, lideranças comunitárias, membros de movimentos sociais diversos, como o movimento dos atingidos por barragem, mulheres do Salgueiro, e por aí vai, povos indígenas, quilombolas, marisqueiros, uma galera, um sonho coletivo que se torna realidade, uma realidade repleta de indignações, de criticidade, mas também de muito afeto, de muito amor. Então, 2020, com o auge da pandemia, a gente não faz o curso, a gente prefere não fazer ele, e aí esse ano, em 2021, ainda com a pandemia, né, mas a gente decide fazer ele, e aí chegamos à nossa quarta edição, perdão, pela primeira vez junto com a Fiocruz, a UF, na pessoa da Ine, da professora Ine, já estava, né, nas outras edições. A professora Ine é membro do GESUR também, assim como eu, assim como o Celso. E, enfim, a gente, nessa edição, faz pela primeira vez com a Fiocruz. E, inclusive, eu diria que a gente só conseguiu também com a Fiocruz. Agradeço imensamente a Cléria, né? Além de ajudar a gente a pensar o curso juntos, o curso também está todo hospedado no campus virtual da Fiocruz. Por conta da pandemia, ele está acontecendo de forma remota, né, inteiramente remota, tanto as atividades síncronas quanto as assíncronas, e aí ele está todo no campus virtual da Fiocruz, e nele, né, a partir dele, tem lá um link que é Acesse o AVA. O que é o AVA, né? É um ambiente virtual de aprendizagem. Esse AVA só tem acesso quem está inscrito no curso, né? Se você não está inscrito no curso, você não consegue acessar o AVA. Lá no AVA tem todos os avisos, informações gerais, tem um manual do curso que a gente fez explicando todos os detalhezinhos, tem a lista de atividades assíncronas, e tem, inclusive, o lugar para vocês marcarem a presença de vocês nessa atividade síncrona aqui, tá bom? Vocês, quando entrarem no AVA, vocês vão ver que tem lá uma pasta para cada semana, né? Uma sala para cada semana, e a gente está na semana 1. E aí, lá na semana 1, ao final da página, vai ter lá um link para vocês marcarem a presença de vocês aqui. Não precisa correr agora, gente. Não precisa correr agora, tá? Vai ficar aberto lá para vocês marcarem depois, tá bom? Vocês podem marcar depois dessa aula. Não precisam tirar o foco de vocês daqui. Podem ir para lá depois, com calma. E antes de passar a palavra para o Matheus, eu vou reforçar uma coisa que eu vou reforçar ao longo de todas as semanas do curso inteiro. Pedir para vocês sempre olharem os seus e-mails, sempre. O e-mail que vocês cadastraram é lá no curso, lá na inscrição do curso, para quem está inscrito no curso, tá, gente? Tem uma galera que está assistindo a gente e não está inscrita. E se não quiser se inscrever, tudo bem, tranquilo, sabe? Vocês podem assistir as aulas síncronas, né? As aulas online, as lives, aqui pelo YouTube, todo sábado, né? Toda semana. Mas quem está inscrito, olhe sempre seus e-mails. Se não tiver na caixa de entrada, olhe na caixa de spam,
porque a gente vai sempre se comunicar com vocês por ali, vai mandar informações importantes para vocês por ali, tá bom? Então, fiquem sempre ligadinhos, beleza? É isso por enquanto. Reforçada essa ideia, eu vou passar a palavra agora para o Matheus, que também é do GeaSur, nosso amigo, e ele vai falar um pouco da programação para vocês, tá bom? Encerro minha fala. Ah, tá. Então, vamos deixar o Matheus para depois, um pouquinho depois, para a gente dar prosseguimento à nossa pauta, né? A nossa programação. Então, eu vou chamar o Celso Sanches e a Ine para apresentar o doutor Donaldo Macedo, que é o nosso palestrante de hoje. Oi, gente. Que honra. Oi, gente. Enorme poder fazer essa tarde especial demais com o Donaldo. Donaldo, que alegria tê-lo conosco, que honra enorme. Esse curso, gente, só aproveitar para quem está nos acompanhando, já saudando a todos, todas, todes, mais uma vez, dizer que é um curso feito com voluntários e voluntárias, mais de 50 pessoas, de diferentes instituições, gente, inclusive, sem vínculo institucional, formal. E a gente pede a vocês, assim, primeiro agradece, né, e pede a compreensão para algum ajuste, alguma outra necessidade. Podem fazer contato conosco, a gente vai acertando aqui os ponteiros, explicando para vocês os detalhes, alguma dúvida, enfim. Foi um esforço enorme, porque a gente entendeu que havia a urgência de se fazer esse debate nesse período. Havia uma demanda e havia uma busca de se falar e de se pensar todas essas questões que nós estamos abordando nesse curso. E nós fizemos, então, esse desenho que envolve um esforço hercúleo do ponto de vista institucional e de um monte de gente que se prontificou a, espontaneamente, inclusive, ser voluntário e voluntária aqui, né? Incluindo a parte técnica, né, que a quem a gente agradece muito. Não vou nominar todos e todas aqui, mas em particular a equipe técnica da Fiocruz, né, por toda a disponibilidade de fazer com que essa transmissão aconteça. E é um pouco nesse espírito do acolhimento, da compaixão, da solidariedade, né, que se dá o nosso encontro com o Donaldo. Nós conhecemos Donaldo, Ine e eu, em 2014, e ele, com essa generosidade e essa amorosidade freiriana, nos abraçou e agora nosso amigo querido está aqui e a gente quer abraçá-lo de volta, né? E esperamos que em breve ao vivo, né, Donaldo? Para que esse abraço seja ao vivo. E te agradecer imensamente a tua presença aqui conosco, né, Ine? Obrigado. Muito, muito, muito feliz de poder apresentar o Donaldo, o professor Donaldo Macedo, que nasceu em Cabo Verde, é professor da Universidade de Massachusetts, em Boston. O Donaldo trabalhou com Paulo Freire ao longo de 17 anos ininterruptos e traduziu muitos dos seus livros para a língua inglesa. O Donaldo é coautor do Paulo Freire em diversas obras, como, por exemplo, o livro Alfabetização, Leitura do Mundo, Leitura da Palavra. Em 2003, o Donaldo Macedo recebeu uma das mais prestigiadas homenagens no campo da educação, quando foi selecionado para o Laureate Chapter of Kappa Delta Pi, da International Society in Education. E entre outros que receberam essa homenagem, contam-se Albert Einstein, Walter Lippmann, Margaret Mead, Charles Skinner e Jean Piaget. Então, essa homenagem é um reconhecimento das contribuições acadêmicas do Donaldo Macedo ao longo da sua carreira e também da importância do seu trabalho nos Estados Unidos e ao redor do mundo. Donaldo, eu estou muito, muito feliz com a sua presença aqui e fique completamente à vontade. Obrigado.
Eu estou sem palavras para dizer a felicidade que eu estou sentindo de escutar a todos vocês e nem sei o que acrescentar, mas antes de começar, quanto tempo é que eu tenho? Não quero ultrapassar o meu tempo. 40 minutos. É só para ter certeza. Antes, eu adorei ouvir pessoas a dizer que ficaram, a colega que falou, que ficou chocada ao ver a miséria, a pobreza, a falta de humanidade que muito milhares, se não milhões de pessoas ainda continuam a viver no século XXI. Não? Mais chocante é um país democrata como os Estados Unidos, que vai para a guerra para impor, para exportar a nossa democracia, por um lado, e por outro lado, vocês viram, de certeza, através da mídia, o que fizemos, o que os Estados Unidos, os polícias fizeram com chicotes contra 15 mil haitianos que não, nem casa têm, nem garantia de comer têm, que não são seres humanos e foram tratados de uma maneira que só na época da escravidão se fazia o que nós vimos. Isso no século XXI. Portanto, nós temos de não só denunciar, mas temos de anunciar. E não podemos anunciar, ao meu ver, sem escolher, como fazia Paulo muito bem, a palavra com muito cuidado e com muito rigor. Ou seja, nós não podemos ter igualdade, nem podemos ter justiça social num sistema capitalista. O capitalismo não é para criar a igualdade. E, portanto, nós temos de denunciar e temos de pensar e imaginar uma realidade possível de criar condições, estruturas que possam dar condições de uma recuperação da nossa humanidade. A recuperação da nossa humanidade, os que são oprimidos, e também a recuperação da humanidade de os que são opressores, que por serem opressores são desumanos, ao meu ver. Então, para começar, eu queria aproveitar essa oportunidade para agradecer a INI, a Celso e todos os colegas por me terem convidado a participar neste curso, que é, ao meu ver, uma continuação na promoção da radicalidade da filosofia pedagoga e democrática de Paulo Freire. Eu tive um enorme privilégio de ter trabalhado com ele, de ter aprendido com ele, de ter chegado à conclusão, quer dizer, a palavra que ele usava, a boniteza de descobrir que eu sou gente. Eu sou africano, fui colonizado, vivi numa ditadura cruel de Salazar por muitos anos, imigrando dos Estados Unidos. Então, só quando conheci a obra do Paulo Freire e depois a convivência com ele, depois o trabalho com ele, é que eu comecei a perceber como o colonialismo funciona e como o colonialismo é um ato desumano. E, portanto, nós não podemos pensar em democracia sem humanizar essas estruturas. Portanto, para mim, a vossa coerência, o que eu ouvi dos colegas e amigos aqui presente, a coerência de vocês, o vosso indiscutível compromisso com a radicalidade filosófica de Paulo e a vossa humanidade aumentam, têm aumentado a minha esperança que juntos, coletivamente, construiremos um mundo, como sempre o Paulo dizia, sempre, sempre, menos discriminatório, mais justo e mais humano. Nesta palestra eu vou tentar tecer os desafios dos projetos políticos que têm como meta
a transformação da educação dentro de um marco teórico de conscientização que foi elaborado pelo Paulo Freire. Paulo sempre rejeitou o tipo de educação baseado no falso tecnicismo sem ética, cuja meta é travar a conscientização dos educandos. O nosso desafio hoje, e também no futuro, é de compreender o porquê da rejeição da educação técnica e domesticadora que se acomoda com elevados níveis de pobreza, de violência e de toda a espécie de miséria humana. O nosso desafio também é desenvolver uma compreensão crítica que Paulo designizou de conscientização, que é um processo político e educativo onde os educadores e os educandos possam desenvolver destrezas críticas para que depois ousam lutar para uma educação libertadora, democrática e justa. Esta meta educativa democrática implica que os professores e as professoras compreendam criticamente que conscientização é um processo pedagógico antiopressivo desenvolvido pelo educador Paulo Freire, que é concebido para ensinar aos alunos, através de destrezas críticas, como negociar o mundo de uma forma inteligente, que expõe e clarifica as relações entre o professor e o oprimido. Eu dou um exemplo. Em muitos diálogos que eu tive comigo, ele falou da experiência que tive num circo de cultura na Guiné-Bissau. Eu sou de Cabo Verde, mas já estive e conheço muitos camaradas na Guiné-Bissau. E ele contou-me que nesse círculo um indígena, assim chamados pelos portugueses, depois de 2 semanas parou de ir às aulas de alfabetização. E ele ficou preocupado se tinha ofendido de uma maneira a cultura dele. Depois de 1 semana, esse indivíduo regressou e o Paulo aproveitou no processo de diálogo a perguntar: bem-vindo, estamos contentes que você regressou, mas podia compartilhar connosco porque é que você deixou de vir e de participar nas nossas aulas e nas nossas atividades? E esse guineense volta para o Paulo Freire e disse, cito: mestre, eu aprendi na sua aula e com os meus colegas que eu sei aprender. Então, como eu sei aprender, eu já não preciso da sua aula para aprender. Ou seja, o momento onde o guineense colonizado, chamado de indígena, chamado de acultural, chamado de analfabeto, percebeu pela primeira vez na vida dele que ele é um ser que pode aprender e que pode criar, que faz falta cultura e que cria cultura e que cria história. A história tão importante que foram os indígenas é que combateram, lutaram e venceram aos colonizadores portugueses. Portanto, se fizeram a guerra e expulsaram os portugueses, também podem ler o ABC. Mas o ABC é menos importante que a leitura do mundo que já tinham feito através da guerra para a independência. Isso é um exemplo que mexe comigo, porque é com o professor, com os alunos, quando o aluno perceber um momento mágico, um boneco da boniteza de perceber que você é gente, e não animal, que você é gente e não um sub-humano, como o sistema sempre diz e procura insistir, é um momento que os professores devem refletir e devem
incluir nas suas pautas, nas suas aulas e nas suas atividades com a comunidade e também nas suas vidas. Quer dizer, nós não podemos pensar da libertação só na sala de aula. Quer dizer, a libertação se dá também no dia a dia, como nós tratamos uns e outros e outras também. Não? Eu tenho colegas por aqui, principalmente aqui nos Estados Unidos, que pensam que ser crítico é ter um discurso bonito. Ser crítico é saber e conhecer a opressão das outras e dos outros. Ser crítico é compreender, é lutar, é estar na comunidade e não ser turista na comunidade. Quando eu digo turista, que você vai lá de vez em quando, recolhe os dados e escreve um livro. Não, trabalha diariamente para ajudar nessa luta, e a luta vai ser, não será feita por nós, mas por os que são oprimidos em conjunto conosco e com o que nós podemos adicionar nesse processo. Então, o seu compromisso, o vosso compromisso com a reflexão crítica e ação transformadora fazem de conscientização, ao meu ver, um elemento central para o ensino-ação, uma vez que o ensino-ação requer que a professora ou o professor realize a postura crítica inerente à conscientização, a fim de garantir que as variáveis importantes nos moldes da justiça social sejam incorporadas no projeto do ensino e também da ação cultural para a libertação. Ou seja, não podemos ter uma libertação sem uma ação cultural. E essa ação cultural não é ação cultural da classe burguesa, que faz parte da opressão, mas ação cultural dos oprimidos. E nós temos de entrar em diálogo, como os colegas já falaram várias vezes nesse evento, em diálogo com os oprimidos, de compreender, de aprender com eles o que significa as atividades culturais, a maneira como pensam o mundo, como estão com o mundo e como, como agem no mundo para ter a posição, a postura e também a ideologia que terminam tendo, que nós estamos tendo quando fazemos a história. Então, ao meu ver, o foco em torno do uso e desenvolvimento da conscientização de Paulo Freire, por parte dele, articula a história da conscientização, ou seja, os princípios da noção freiriana desse processo. Também o mal-entendido prejudicial, mas muito popular, principalmente nos Estados Unidos, do o que é conscientização. Nós aqui nos Estados Unidos, muitos dos meus colegas, muitos amigos, até na pedagogia crítica, pensam que a conscientização é um método. Não tem nada a ver com o método. A conscientização é o processo de fazer a história, é o processo de descobrir, é o processo de ser agente no processo de aprendizagem. Não deve nunca pensar, não devemos pensar nunca, que a consideração é um ato mecânico, muito menos. Não? É uma pedagogia emancipadora que funciona como um antídoto a pedagogias antidemocráticas, de que Freire chamou de educação bancária, e o papel vital que a conscientização desempenha no ensino-ação e no ensino-aprender. Embora Freire tenha popularizado o termo, o processo de conscientização também, o processo de conscientização também foi utilizado como objetivo de libertação por iniciativas dos que lutaram contra o colonialismo em muitos países, como em Cabo Verde e como na Guiné-Bissau, principalmente nos países africanos colonizados por europeus, no nosso caso, os portugueses. E também no vosso caso, vocês foram colonizados pelos portugueses. Historicamente, esta forma de negociação do mundo foi popularmente usada por movimentos anticoloniais em todo o mundo, cujo objetivo principal era libertar as pessoas subjugadas
que tinham sido sentenciados a uma vida circunscrita em uma cultura de silêncio que relegava os camponeses à mudez. A denúncia do colonialismo, por exemplo, encontrou uma análise rigorosa nos escritos de Frantz Fanon, que apelou à descolonização das mentes dos africanos oprimidos e que também defendeu que a libertação dos oprimidos incluía, para além da independência política, o desenvolvimento simultâneo de uma consciência crítica sobre as forças dominantes que haviam condenado camponeses africanos a uma vida de semi-escravidão, em que foram inculcados com mitos e crenças que fizeram com que a maioria das pessoas oprimidas internalizassem inferioridade em relação aos seus opressores europeus. Paulo era um grande admirador, até escreveu um capítulo lindíssimo sobre Amílcar Cabral, que foi o pensador da nossa Revolução de Guiné-Bissau e Cabo Verde, que lutou também contra o colonialismo português. Paulo sempre realçava o plano revolucionário de Amílcar Cabral, quem argumentava no seu plano que a tomada de armas contra a violência colonialista de Portugal só teria sucesso se fosse, ao mesmo tempo, uma revolução pedagógica. Ou seja, qualquer coisa que nós fazemos, até na nossa vida, nas nossas relações com os nossos companheiros e companheiras, nós temos de encarar ou engajar esse momento pedagogicamente. Só a pedagogia não é uma coisa que se faz somente na sala de aula. Ou seja, para Amílcar Cabral, o desafio fundamental não era somente como vencer militarmente. Fizemos isso. Os africanos, os guineenses, os cabo-verdianos, expulsaram os portugueses. Mas o desafio mais difícil que vencer no campo da batalha era como esvaziar das mentes dos africanos os complexos de inferioridade inculcados nos africanos pela crueldade do colonialismo português ou de qualquer tipo de colonialismo, como uma sociedade patriarca exerce contra as mulheres, por exemplo. Tanto Amílcar Cabral, ao meu ver, como Paulo Freire compreenderam com muita agudez que a libertação da mente era de longe mais difícil, mas também mais importante que a independência política. Qualquer independência política será sempre frágil se não tiver como base a quebra total dos cadeados que engaiolam as mentes dos oprimidos. Da mesma forma, a nossa libertação individual ou coletiva depende forçosamente da libertação das nossas mentes. Eu vou dar um exemplo que o Paulo compartilhou comigo. Quando ele foi preso, ele estava numa cela de prisão e o guarda da classe oprimida passava pelos grades da cela dele com uma perna de galinha, uma perna cheirosa e o Paulo cheio de fome, e ele mostrava para o Paulo essa perna de galinha que o Paulo não poderia comer. Até certo ponto é que nós, o que nós fazemos e cegamente ignoramos, os milhares de crianças, de jovens que não comem e não sabem se vão comer no fim do dia. E o Paulo disse para mim, nesse momento eu pensei em sentir muita raiva, mas em vez de raiva senti muita felicidade. Eu disse, porquê, Paulo? Porque eu cheguei à conclusão que eu era livre. Embora o meu corpo estava preso. O preso é esse oprimido
que põe em prática a crueldade dos opressores dele. Maravilhoso, é um momento que eu aprendi, que eu nunca esqueci esse momento. É o que nós temos de fazer, é inspirar com os alunos e compartilhar com eles esses momentos, não? Portanto, consequentemente, ao meu ver, o ensino-ação requer que o ato de descobrir novos conhecimentos seja um ato de conhecimento com o qual os educadores estão engajados, problematizando o seu papel no processo pedagógico e as suas relações com respeito aos seres humanos e ao objeto de ensino-ação. Assim, o ensino-ação é invariavelmente freiriana, na medida que sempre envolve a conscientização que, por sua vez, baseia-se em praxis que exige tanto a reflexão, crítica e a ação. Um processo pelo qual o indivíduo, ao transformar o mundo, é também transformado, como já foi compartilhado neste evento hoje. Esse transformar para ser transformado constitui o que o Paulo chamava de boniteza. Tema abordado rigorosamente por Anita Freire, a viúva dele, no seu livro recém-publicado com o mesmo título, Boniteza. É esta boniteza que nos reúne hoje, nesta homenagem ao Paulo Freire. Homenagem para que possamos de novo refletir e retomar um compromisso com a visão democrática que promulgava ele com as suas ideias progressistas educativas. Visão que, da qual nós todos somos convidados a um recompromisso com a democracia radical e justa que promovia Paulo. A sua extraordinária paixão com a justiça social, a sua imensurável humanidade e a sua incomensurável compaixão e amor representam para mim virtudes que todos nós devemos adotar, principalmente os jovens que representam o futuro, o nosso futuro, se tivermos um futuro, como dizia Freire, menos discriminatório, mais democrático, menos injusto e mais humano. Eu disse, se tivermos um futuro, porque o professor, o grande intelectual Noam Chomsky, pronunciou há poucas semanas que a política de Bolsonaro, por exemplo, e de Trump, e o Trump representa uma ameaça muito mais perigosa que foi o Hitler, porque o Trump tem a ajuda dessa tecnologia que nós estamos aproveitando para essa reunião, que o Hitler não tinha. Então, a propaganda é feita de uma maneira que os que não querem vacinar, os que não querem, que lutam contra o aborto, os que promulgam lei como em Texas, que se você ajudar, sendo um taxista, leva uma mulher a uma clínica para conseguir um aborto, você pode ser processado e você pode processar por uma quantidade de 10 mil dólares. Ou seja, numa sociedade muito democrática, todos os cidadãos podem processar um e outro por divergências políticas. E chamamos isso de democracia. Então, para mim, esta homenagem é também transbordante de uma complexidade de emoções. É transbordante porque, por um lado, presta testemunha de que Paulo vive, como já foi falado já hoje, e que está connosco e nos guia na nossa luta quase permanente. Ou seja, nós não atingimos jamais a democracia. Estamos permanentemente procurando estabelecer e criar um mundo mais democrático e menos injusto. Por outro lado, esta homenagem ao nosso patrono de educação reafirma a presença de sua ausência, uma ausência que sempre mexe comigo,
porque me deixa com muita mágoa, com muita tristeza e com muita dor. Sinto-me extremamente privilegiado por ter conhecido Paulo, por ter aprendido com ele o que significa ser humano e por ter compartilhado com ele muitos momentos de alegria e também momentos de indignação na nossa luta pela dignidade humana de todos e de todas. Paulo apostava sempre na história como possibilidade, na esperança e na recusa ao não. A rejeição de Paulo à descrença e à negação ao fatalismo me ensinaram o significado de imaginar a utopia, sempre confiante na nossa capacidade e possibilidade a ser mais em nossa humanidade. Paulo foi um amigo muito especial, um extraordinário ser humano cuja morte nos deixou turbulência e vazio nos nossos corações. Ao mesmo tempo, a paixão e compaixão de Paulo sempre nos guiarão e definirão a nossa luta coletiva para erradicar o ódio e abraçar aquilo que ele sempre e de uma maneira amorável, nós em Cabo Verde dizemos com morabeza, compartilhava connosco, que é o amor. Paulo frequentemente desabafava comigo que nunca devemos dissociar razão da emoção. E por isso sempre ousava a falar sobre o amor, sem medo de ser chamado de acientífico ou até mesmo de anticientífico. Paulo sempre falou da enorme capacidade de amar, da coerência com que vivia a sua vida de intelectual, de amigo, de pai, de marido, de professor, etc. Vivia a sua vida firme no seu compromisso contra as injustiças sociais, o que sempre nos deu uma tremenda esperança de que um mundo discriminante podia ser mudado e se tornar mais justo, como dizia ele, menos feio e mais humano. É esse Paulo que estamos hoje homenageando neste evento virtual. É esse Paulo que foi banido nas escolas públicas de Tucson, Arizona, nos Estados Unidos. Foi banido porque, segundo o secretário da Educação de Tucson, os professores e as professoras não devem ensinar aos seus alunos que eles são oprimidos. Ou seja, a democracia norte-americana funciona na medida que a educação dissimule a opressão, que os oprimidos jamais têm conta da sua condição injusta e que os professores mantenham uma educação que domestica e se torna a capacidade de crítica dos alunos e das alunas inviável. Paulo sempre rejeitou esse tipo de educação baseado no falso tecnicismo. E agora então, o nosso desafio é tratar de compreender, não, o que nós devemos fazer para lutar contra a justiça social. E essa justiça social não é mais nada e nada menos que lutar contra o fascismo. Nós não estamos vivendo numa democracia, nós estamos vivendo em momentos fascistas e muito perigosos. Então temos que dizer o que é que significa justiça social para nós. Para mim, a justiça social é ter uma sociedade sem fascismo, uma sociedade sem exploração, uma sociedade humana, uma sociedade de igualdade. Isso é impossível, a meu ver, no capitalismo atual que nós estamos vivendo e que viveremos por algumas décadas, de certeza absoluta. Esta meta educativa democrática, então, implica que os professores e as professoras compreendam criticamente que a conscientização é um processo pedagógico político, que nós não podemos falar da pedagogia sem falar da política, que nós não podemos ser apolíticos sendo pedagogos. Então, essas são as contradições que eu aprendi, que nós devemos demistificar e compreender as relações de poder responsável pela sua opressão e também, através deste reconhecimento, começar um projeto de libertação, uma libertação autêntica, uma libertação emancipadora e uma
libertação que dê lugar à autonomia. Pois, a boniteza do pensamento de Paulo repousa na inviabilidade de ter uma educação sem conscientização. Para além da necessidade do processo de conscientização, é importante não dicotomizar a razão e a emoção. E com isso termino compartilhando com vocês a preocupação de Paulo durante os últimos 10 anos da vida dele, 10 anos que eu convivi de perto e trabalhei com ele e falava quase diariamente. A fase mais produtiva de Paulo, ao meu ver, em que demonstrou a sua coerência por ter vivido um amor intenso com Nita Freire, amor que, segundo ele, foi o mais importante da vida dele. Paulo sempre insistia nos seus livros e no seu dia a dia a necessidade de obter uma compreensão do conhecimento para além do cognitivo e do racionalismo empírico. Em outras palavras, Paulo amorosamente sempre nos convidou a ter, cito, a coragem de ousar no pleno sentido da palavra, de falar sobre o amor sem medo de ser chamado a científico, senão anticientífico. É necessário dizer, dizia ele, cientificamente e não num puro blá, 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 que estudamos, aprendemos, ensinamos, conhecemos com todo o nosso corpo, com sentimento, com emoção, com desejo, com medo, com dúvida, com paixão e também com a compreensão crítica. Contudo, a compreensão crítica não é suficiente. É necessário ousar para que não dicotizemos o cognitivo com o nosso ser emocional. É necessário ousar para que continuemos a ensinar por muito tempo sob condições que nós todos conhecemos muito bem, salários baixos, falta de respeito, enquanto resistimos o risco de cair no cinicismo. Fecho a citação. Termino para dizer que o nosso processo, a nossa luta, é o que dizia António Machado, que nós não temos um caminho, que ao caminhar nós fazemos o nosso caminho. Ou seja, Machado disse, caminante, não há caminho, se hace el caminho al andar. Paulo representa isso, a pedagogia dele representa isso. E o mais importante, ele nos ousou a amar, porque o ato de amar, o amor para ele era sempre, representava sempre para ele um ato revolucionário. E nós não podemos mudar o mundo, you know, sem ser revolucionários. E por isso temos de amar nesse processo. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Donaldo, que emocionante a sua fala. Agora, para quem está assistindo a gente, podem colocar perguntas no chat, comentários. Nós temos a peça sobre o Paulo Freire e Andarilho da Utopia. A peça vai começar às 18h30, né, para a gente poder ter um tempinho, um pouquinho mais aqui com o professor Donaldo. E agora vamos passar 2 pequenos vídeos, enquanto o pessoal, né, faz perguntas no chat. É um vídeo do professor Hasan Aksoy, da Universidade de Ankara, na Turquia. E nesse vídeo ele fala um pouco sobre como as ideias do Paulo Freire chegaram na Turquia e como é que a obra do Paulo e do Donaldo são importantes na luta por direitos e contra o regime neoliberal ultraconservador na Turquia. E logo em seguida, um vídeo da professora Bernadette Farrell, da Universidade de Canterbury, na Nova Zelândia. E ela conta um pouquinho como é que ela conheceu o Paulo Freire, como que ele contribui para as lutas sociais daquele lado do mundo. Hola, merhaba, hi, I'm Hasan Aksoy from Ankara, Turkey.
I'm teaching at Faculty of Education and Sciences in Ankara University at the Department of Educational Administration. My teaching subjects are Educational Administration, Economics of Education, and Politics of Education, include critical pedagogy. Here, I would like to remark a couple of points how Paulo Freire's writing influenced my teaching and how how they are insightful on my teaching and also Turkey. After coup d'etat, neoliberal policies have been introduced forcefully to Turkey. This period have had another result. Education and politics have been separated as an illusion. After a long way under the neoliberal policy conditions, teachers, youths, and general people's views and thinking way regarding education were changed a lot. There is connection between the politics and education, and naturally, but with this political process, the connection was separated as an illusion. So people think that the politics are at a space and education works at another space. They are different fields. There is no connection between them. Some ideas connecting education into politics or politics into education could be a radical term. And we see that Paulo Freire explained this connection very well in his writings. Meeting with Paulo Freire, at first stage, his book, famous book, Pedagogy of Oppressed, then Illiteracy, translated into Turkish. We met these books first, then now a lot of books were translated into Turkish. I have reached powerful educational pedagogical conclusions through his insightful claims and discussions like there are no neutral education, but education cited for oppressed or education cited for oppressors. Education and politics cannot be separated. So this made us a great turn at my view regarding education generally, also generally in my worldview. It was a revolutionary insight for us, especially for teachers who connected to the politics in their life, but not connected to the political struggle into the teaching process. Classroom practices as a pedagogical tool. We learned and aware that education is a liberation practice. Through Paulo Freire's discourse, discussions and views shared in his books. I would like to mention that after 2000 in Turkey, many teachers, educators, activists and academics has become familiar with Paulo Freire and his books. Insightful concepts, humanist, emancipatory and revolutionary ideas, and have recreated them in their own context as much as possible, of course. For all contribution to our life, daily life practices and political views and struggle regarding education and to all about life, I am feeling indebted to Paulo Freire, and thanks to him and to his comrades who make this struggle stronger. Diyev, Terracotta, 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 Katoa. Greetings to you all from Invercargill in the South Island of New Zealand. Hello, my name is Bernadette Farrell and I work as a lecturer at the University of Canterbury in Christchurch, New Zealand. I moved to New Zealand from my native Ireland nearly 10 years ago. So my research focuses on ethics and the politics of education. Through these lenses, I have considered many themes, including youth and student engagement, democratic participation, activism, tertiary education policy, and well-being.
Also, I've been thinking through contemporary educational challenges such as post-truth and political polarization. Theoretically, and relevant to this course, I have been particularly drawn to the ideas of Paulo Freire. My research is inspired by my experience as a former youth leader and an elected officer of the Union of Students in Ireland. My passion is around the inclusion of marginalised voices, particularly young people and students, and the potential of these voices to advance change towards social justice. Now, I didn't encounter Freire's work until I came to the University of Canterbury and read Professor Peter Roberts' work. Professor Roberts was my PhD supervisor. However, the tapestries of my life allow me, in retrospect, to identify a number of influences that prepared me to understand some of Freire's ideas. As a student activist and representative, I was, for example, involved in a number of campaigns on social issues affecting students in Ireland, from the housing crisis to funding inequities across the education system. My time as a student representative helped me to understand more of the world. It taught me to read the world in a way I hadn't before. It taught me about the relationship between politics and education. So many years later, and based in New Zealand, I did my PhD, which focused on tertiary education policy and student engagement. So exploring whether tertiary education policy aims were and are consistent with what we term as student engagement in Ireland and New Zealand. To evaluate critically this area of policy, my thesis engaged with the work of Paulo Freire and the American pragmatist John Dewey to help me understand the educational issues at stake. My work on my PhD introduced me to Freire's ideas, and I continue to contemplate these as I reflect on tertiary education and the ethics and politics involved. A theme of this course is utopia, hope and praxis in the centenary of Paulo Freire. These are all important ideas in Freire's work. In Pedagogy of the Oppressed, Freire explains his concept of limit situations. And here he relies on the work of Vieira Pinto, who takes Jasper's concept of limit situation as an impassable existential frontier and reimagines it as a boundary of possibility beyond which all things are made possible for the transgressor. Now, depending on one's perception, then, limit situations may be perceived as impassable boundaries, as protective barriers, or obstacles that hinder progress. If following Freire, it is perceived as an obstacle, then the possibility of overcoming the obstacle exists. There is hope, and action or limit acts are possible. Roberts, my old PhD supervisor, argues that limit situations are junctures of possibility, but they are also dehumanizing situations that obstruct critical deliberation and impede transforming action. Limit situations obstruct humanization, which for Freire is our ontological vocation. We live in a world where dehumanizing situations surround us and have done so historically. The world is unjust, and evidence of oppression is all around us. Oppression, Freire argues, is the dominant theme of the epoch he is writing in. For Freire, oppression is multi-layered and often contradictory, but there is always hope, as domination is never complete. For Freire, our ontological vocation is to become more fully human. In order to achieve humanization, it is necessary to overcome limit situations in which people are reduced to things. Humanization is an ethical ideal, and it is through dialogical praxis that humans pursue this vocation. Overcoming the taken for granted obstacles that are limit situations, and understanding that these obstacles, these realities, are not impassable boundaries, is essential to challenging limit situations.
Freire argues that both limit situations and the suppression can be overcome through praxis. Praxis is a continuous action and reflection on experience through dialogue towards social change. Coming to understand and see the shape of limit situations, naming them, considering them, is a liberating praxis. Through reflective action and praxis, limit situations may be overcome as they are not impassable boundaries, but untested feasibility, beyond which lies the possibility of change and therefore hope. An untested feasibility is a possible dream. For Freire, accepting the dream of a better world means accepting the process of building it. I believe that there are many ways that we can choose to dream the dream and work toward it. And that is what I hope to continue to strive for in my work. Thank you and good luck. Bye. Muito obrigada. Excelentes vídeos, né, gente? Muito bom. Agora nós vamos a algumas perguntas que os nossos internautas, os nossos alunos estão fazendo lá no YouTube para a gente. Nós não vamos poder fazer todas as perguntas, né? Porque nós não temos tempo, né, professora? A gente está um pouquinho atrasado no tempo. Mas eu vou selecionar umas três perguntas. Se o senhor puder responder, eu já vou dizer as três perguntas de uma vez, que aí o senhor, de repente, esquematiza uma resposta para todas essas perguntas. Então, a primeira é o seguinte. Primeiro, eu quero agradecer a todos que mandaram as perguntas, tá? Nós vamos encaminhar para o professor Donaldo para que ele possa responder todas posteriormente. A Cristiane Queima pergunta, como alcançar uma educação autêntica e libertadora para os oprimidos, sem investimento de base na educação no Brasil? Essa é a primeira. O senhor quer ir respondendo ou o senhor prefere que eu fale as três? As três. Tá. Outra pergunta, que é do Rafael Timo. Se há injustiça social no capitalismo, qual a alternativa ao capital que tenhamos sociedades justas? E do Gaspar Alencar, como sair desse momento de uma sociedade egoísta para uma sociedade que sabe trabalhar em equipe e coletivamente? Se na sua grande maioria, os conceitos e metodologias apontam para o interesse pessoal? Alguém quer responder? Não, mas eu posso. Ótimas perguntas, ótimas perguntas, mas primeiro o Paulo já falava sobre a diferença entre ser e ter. A sociedade capitalista, regra geral, realça o ter em vez de ser. O egoísmo, a competição, a acumulação de matéria, a identidade através da aquisição material, até na nossa carreira, no nosso mundo académico, quem publica, quantos artigos você publicou, é sempre há uma medida de quantidade, não de qualidade. Ao contrário, focamos muito menos na área de ser e de procurar ser mais na expansão da nossa humanidade. Essas contradições podem ser vistas dentro das instituições religiosas, por exemplo. A hierarquia que existe na Igreja Católica, por exemplo. A hierarquia já implica a desigualdade. E depois a contradição, o que
pregam e o que fazem. Assim. E tudo, por exemplo, eu agora estou numa briga com amigos ou pessoas que eu conheço, família, por causa dessa lei que foi promulgada em Texas contra o aborto. Não é questão do aborto, nem é questão se eu apoio ou não apoio o aborto. É questão de nós, através da conscientização freirana, começamos a ver a contradição. Os que são contra o aborto, por um lado, entende? São contra a vacina. Quer dizer, constituem uma ameaça à sociedade porque não querem ser vacinados, porque querem ter a liberdade de não ser vacinados, por um lado. Por outro lado, querem uma lei para controlar os corpos das mulheres. Né? Quer dizer, há uma contradição enorme e não querem brigar com essa, não querem engajar em discussões sobre essa contradição. Então, quer dizer, a educação, eu acho, uma educação libertadora, uma educação de autonomia, não pode ser feita dentro, do paradigma capitalista. Nós temos de repensar como resistir, como ultrapassar, como, em inglês, to outthink, pensar mais do que os próprios capitalistas para fazer o que estamos fazendo hoje. Esse é um ato de revolução que estamos fazendo hoje. Porque os jovens, como ouvimos dessa companheira, que os jovens são importantes na medida que podem ter destrezas críticas e ferramentas para lutar pelo seu futuro. Nós temos de fugir dessa postura caridosa, que nós vamos dar a voz à comunidade, ou que nós vamos libertar a comunidade ou libertar os oprimidos. Nós, a única coisa que nós podemos fazer é ajudar a criar estruturas para que as vozes submersas emerjam. Isso é o desafio que nós temos. Mas, ao mesmo tempo, com toda essa complexidade, nós não podemos perder a esperança. É aí que o Paulo, é a boniteza do Paulo mesmo. Porque a esperança é a gasolina que faz o nosso carro da luta ir avante. Não? Sem a esperança, caímos no fatalismo, no cinismo. E aí é a arma mais potencial, a arma mais perigosa dos opressores é o processo onde nos leva a pensar que não se pode lutar, não se pode pensar num novo mundo, não se pode sonhar. Pois, sem sonho, nós não podemos continuar a ser gente. Nós temos de sonhar a ser gente, mais gente ainda. O que eu tenho para responder, não sei se respondi, e eu convido os meus colegas para adicionar qualquer coisa que eu podia ter dito e não disse. O Donaldo foi perfeito, impecável, acho que muito preciso, né? Na sua fala, Donaldo, importante talvez destacar um aspecto que um colega aponta aí no chat, como é que fica a conjuntura brasileira, né? Uma conjuntura de ataques à educação, de ataques à educação pública, de ataques à universidade, à autonomia universitária. Nós estamos vivendo um período de profundo retrocesso, né? A nossa autonomia de cátedra vem sendo posta à prova, a gente está tendo que exercitá-la o tempo inteiro, não é fácil, e talvez agora, mais do que nunca, a gente precise justamente da união daqueles e daquelas que entendem a educação como um ato de transformação e que não aceitam que a história já está dada, né, que a história está em processo, que está em curso, e nesse momento, talvez seja o momento de convocar a todos, todas, todos para esse
processo de resistir e fazer a história com as nossas mãos, né? Eu acho que uma das mais importantes lições de Paulo Freire, particularmente na minha vida, é de perceber que a história somos nós que fazemos. É. Ela não está dada, ela está acontecendo. É. Celso, só para o que o Paulo me falou sobre os ataques, né? Porque eu sempre, jovem, eu sempre queixava, Paulo, eu dou uma palestra, uma série de ataques constantemente, publico um livro, uma série de ataques. Ele disse, meu amigo, você deve ficar contente com os ataques, porque as pessoas estão atacando você, ou seja, a classe burguesa ataca você, porque você está fazendo alguma coisa bem. O pior seria a indiferença. Então, nós temos de aproveitar esse momento pedagógico, mágico, dos ataques, para criar mais raiva e lutar com mais compromisso, com mais compaixão, com mais paixão e compaixão, porque os que reagem contra o nosso trabalho estão ameaçados, e isso indica a fragilidade do poder. O poder, em inglês, diz-se, it's very leaky. Não sei como é que se diz em português, it's very leaky. O poder não é nunca completo. Nós presenciamos na nossa história contemporânea a implosão da União Soviética, todo poderoso União Soviética. Acabou. Portanto, é bem possível a implosão de impérios como os Estados Unidos num futuro, de certeza absoluta. O certo é que não podemos violar o ambiente, nós não podemos manter, sustentar, quer dizer, a acumulação e a maneira como agimos com as terras, cortamos, a Eni sabe muito melhor do que eu, por exemplo, dos crimes contra o ambiente nas Amazonas, por exemplo. Não? Cortamos, precisamos de madeira, cortamos as árvores, destruímos a Amazonas. Não é? Aí é o perigo do Trump, é o perigo do neoliberalismo, é o perigo do capitalismo selvagem, que nós temos de ter a coragem de enfrentar, confrontar e lutar, ao mesmo tempo sonhando de uma possibilidade, de uma utopia. Aí, portanto, que esse nosso encontro é importantíssimo na medida que aponta para a utopia. Não? E a classe burguesa, a classe dominante, tem medo da utopia, tem medo da mudança, tem medo de nós. Não? Portanto, ele me falou, eu tinha 30 e poucos anos quando ele me falou isso, não tenha medo, nem fique triste, fique contente, porque os ataques são merecidos, porque você está fazendo um trabalho que vale, que tem valor na sociedade. Seria muito pior, Donaldo, se ninguém falasse contra você e contra o que você escreve e contra o que você faz na comunidade. A indiferença é o pior para nós. Portanto, eu aceito os ataques com os braços abertos. O Celso, dá tempo de fazer mais alguma pergunta ou já vamos caminhar para o encerramento? Eu acho que é melhor a gente encerrar aqui, já se encaminhando para a sala do teatro, né? Para quem não retirou o ingresso, ainda retirar, e já ir chegando para a gente ter essa peça maravilhosa, Paulo Freire, O Andarilho da Utopia, e terminar o dia de hoje, essa abertura, com teatro, com arte, com poesia. E agradecendo imensamente a todos, todas e todos que nos acompanharam aqui, agradecendo a paciência aí pelo chat, agradecendo a paciência com as acomodações tecnológicas que a gente vai aprendendo a fazer,
agradecendo muito aí a todos, todas e todos que nos acompanham aqui no dia de hoje. Professor Donaldo, que honra imensa lhe ouvir, gratidão do fundo do nosso coração, o Brasil lhe abraça e com gratidão pelo seu trabalho em ser guardião do legado do nosso mestre, do nosso patrono da educação brasileira, nosso professor Paulo Freire. Muito obrigado, professor Donaldo. Só queria dizer uma palavrinha. Por favor. Uma palavrinha. Eu é que agradeço a vocês, porque hoje eu fiquei com tanta energia de querer trabalhar mais. Porque isso não acontece, Celso, e vocês já estiveram aqui, e isso é totalmente muito diferente. A educação empírica, positivista, que controla a educação nos Estados Unidos. Nós representamos uma minoria, mas uma minoria significativa, eu acho. Não? Portanto, eu agradeço a Celso, a Imi, a todos os colegas que eu conheci hoje pela primeira vez. Essa discussão, eu não podia ter essa discussão, ou esse diálogo com os meus colegas na universidade, de certeza absoluta. Portanto, parabéns a vocês, muita sorte e continuemos a lutar. O Paulo não é patrono brasileiro, o Paulo é patrono da educação mundial. É isso aí, muito obrigada. Viva Paulo Freire! Vocês deram a nós. Viva Paulo Freire! Muito obrigado, professor. Obrigada. A gente vai se despedindo, então, aqui da transmissão no YouTube. Vocês peguem seus ingressos pelo Simpla. A gente não vai se despedir sem poesia, né? Então, salve, salve, companheiro Paulo. Vi nos teus olhos horizontes e rumos para esse brilho, onde nascem inéditos viáveis e onde cores de arco-íris brotam vivas e onde a gente pode ver nas tuas mãos de primeiras palavras o gesto e a coreografia do afeto. Vi nos teus olhos, companheiro Paulo, os passos pelo mundo, o gosto e o sabor dessa terra. Vi nas tuas lições a indignação, o desejo de justiça e as invenções, as bonitezas e amorosidades, na certeza do nosso caminhar. Talvez seja por isso, companheiro Paulo, amigo, que tanto te temem os que te querem negar, porque eles temem nossos sonhos, do nosso indelével e inseparável esperançar. Muito obrigado, companheiro Paulo, por tudo. Obrigada a todos. Gratidão. Avante. Muito gratidão. Obrigada. Viva o SUS, avante. Viva a Fiocruz, viva Paulo Freire. Viva! Até logo, companheiros, e a todos que nos acompanharam. Um abraço e até sábado que vem, hein? Nesse mesmo canal. O curso durante a semana. Valeu, atividades assíncronas. E podem se inscrever até meia-noite. Até meia-noite de hoje.